Seja bem-vindo a mais uma edição do PET News aqui da Next4Sec, primeira edição de 2024. É um prazer estar com você aqui em mais um de nossos webinares. Espero que você possa tirar bastante proveito do conteúdo que nós preparamos esse mês. Temos um convidado muito especial que vai iniciar conosco esse mês e vários conteúdos que tenho certeza que vão somar bastante para a sua gestão uh, do seu ambiente de segurança da informação, tá bom? Para você que não nos conhece, nós somos a next somos uma, uma consultoria uh, especializada em segurança da informação, temos uma série de certificações e programas de segurança implementados, projetos de infraestrutura, projetos cloud, enfim... Se você tiver interesse, entre em contato com a nossa equipe comercial e eu tenho certeza que você vai ser apoiado por um time totalmente capacitado e especializado nos problemas que, e soluções que a sua organização precisa, tá bom? Se você não me conhece, eu sou Eric Ferreira, sou o diretor de cibersegurança da Next4Sec e vai ser um prazer apresentar mais essa edição do Pet News, tá? E eu estou aqui hoje com o Luciano Lima, isso mesmo, né? Você que nos acompanha nas redes sociais sabe que o Luciano Lima agora faz parte do time Nest sec É um prazer te receber aqui, Luciano, nessa edição do Pet News. Tenho certeza que nós vamos uh, somar bastante aí para todos que estão nos acompanhando. Fica à vontade, cara, para se apresentar. Legal, bom dia, Eric. Bom dia a todos os clientes, parceiros aí que estão nos assistindo ou que vão assistir posteriormente a gravação. É uma honra estar com vocês aqui, né? Poder trazendo um pouco de, da nossa experiência aí. É, eu estou assumindo aqui a, a posição como Head de Trust Advisor, né, Juntamente com o Eric aqui. E hoje a gente vai falar sobre o Pet News, trazendo as novidades de janeiro aí para vocês. Então fiquem aí à vontade para mandar as perguntas aí no chat, né? Assim, na medida do possível a gente vai respondendo aí. Isso aí, Luciano, muito bem. E se você está aqui conosco, tá? É, fica à vontade para se inscrever no nosso link aí da LP para você acompanhar ativamente todas as edições do Pet News, ok? E alguns lembretes, tá? Você que é parceiro ou é cliente da NET4SEC, você recebe exclusivamente o um boletim detalhado com todas as informações que nós passamos aqui no Pet News. Eu tenho certeza que vai ser muito útil. Para a gestão do seu ambiente, tá bom? Então, fica à vontade aí. Se você já é inscrito no canal, muito bem. Se você não é inscrito, convido você a se inscrever, porque esse ano nós temos uma agenda muito boa de webinars e uma programação uh, aqui no YouTube muito uh, completa para apoiar cada um de vocês na, na gestão aí dos ambientes de tecnologia das empresas, tá bom? Bom, hoje nós vamos fazer um bate-papo um pouco mais enxuto, tá? com a companhia aí do Luciano a ideia é que vocês possam também ouvir aí a visão do Luciano em relação uh, a todos os itens que nós comentarmos tá bom então se você sentir falta de algum tópico aqui o boletim vai detalhadamente falar de todos os assuntos tá mas na prática o mês de janeiro ele é um mês ainda com ritmo diferente em relação a pet de segurança tá e vocês vão ver ao longo de toda a apresentação que nós tivemos uma quantidade menor em relação a meses do meio do ano, né? em relação a março em diante, etc. Hoje nós tivemos um lançamento, uma quantidade de correções menor, tá? Começando aí pela Microsoft, tá? A Microsoft. Ela corrigiu no mês de janeiro 49 falhas de segurança, tá? Um dado interessante é que apenas duas dessas falhas foram classificadas como críticas, tá bom? Então vocês podem observar que estamos com um ritmo aí um pouco diferente, tá? Mas em números gerais, tá, a Microsoft, ela corrigiu 10 falhas aí que permitiriam a elevação de privilégio, sete falhas de bypass de funções de segurança 12 falhas de execução de código remota 11 de vazamento de dados seis de negação de serviço e três de spoofing né três falhas aí que permitiriam que um atacante ele se camuflasse seja na rede seja no próprio endpoint tá bom e eu trouxe um info, um, uma vulnerabilidade que eu achei bem interessante aqui de conversar com vocês, tá bom? Que é uma vulnerabilidade de Office 365, tá? Essa vulnerabilidade, como vocês que nos acompanham já viram outras vezes, mas ela permite que um atacante ele crie um pacote dentro de um arquivo, seja Word, seja PowerPoint, seja Excel, e é, esse código que foi chumbado no pacote permite a exploração aí é, da vulnerabilidade, tá? E ela é uma falha de execução de código remota, tá? Tá muito associada a phishings, né? Porque um atacante ele pode criar um e-mail falso com um anexo que explora essa falha de segurança, e ela afeta Word, Excel, PowerPoint, Outlook, tanto para Windows, e aí o dado interessante, quanto para Mac, tá? Então, se você acha que Mac OS aí são security by default, né? Não precisa de se preocupar com nada, não. O Mac também é suscetível à exploração de falhas de segurança, tá? Então, uh, por favor, se você tem Office 2019, 2021, uh, Office para Mac e Microsoft 365, faça a atualização o quanto antes, tá bom? fica aí a recomendação, tá? Uma outra falha e essa eu vou convidar até o Luciano aí para nós conversarmos um pouco sobre ela, foi no Kerberos, tá? Então o Kerberos, extensamente utilizado pelas organizações, né, por baixo dos panos, por assim dizer, mas nós usamos Kerberos todos os dias, ele foi identificado como vulnerável perante uma falha de segurança nesse mês, que permite um bypass de autenticação, tá? Então, basicamente o Kerberos ele utiliza aí, criptografia para fazer autenticação com máquinas confiáveis, mas essa falha de segurança ela permitiria que um atacante ele fizesse bypass na autenticação é, por meio de um ataque man-in-the-middle, né? E eu abro para você, Luciano, comentar um pouco a, a sua visão dessa vulnerabilidade também. Não, legal, Eric. Acho que é importante destacar aqui né, que é, o atacante, ele tendo acesso à rede, ele consegue né, fazer o spoofing e enviar uma mensagem falsa, ali, maliciosa, para fazer o bypass na autenticação do Kerberos. Né? Então, é bem crítico mesmo. E, consequentemente, né, o atacante tendo sucesso, ele consegue quebrar a triade, né? a confidencialidade, a integridade, a disponibilidade do recurso afetado. Então, é muito crítico mesmo, assim... O atacante tendo sucesso em explorar essa vulnerabilidade, ele vai fazer o que ele quiser no ambiente que ele tiver atacado. E complementando, né, é, para a criticidade né, desse, dessa vulnerabilidade, ela requer uma baixa, baixa complexidade do lado do atacante. Então, o atacante não precisa ter privilégios administrativos né, e nem necessita de uma interação do usuário final. Então ele faz isso tudo pela rede. Então, assim. Quem não tem Windows, né, no ambiente hoje, né, é quase impossível, né, falar assim. Quem não tem Windows, né, e só para destacar aqui, depois eu peço que vocês olhem no boletim, mas essa, esse, essa vulnerabilidade afetou praticamente todas as versões do Windows Server. Então, desde o Windows 2008 até 2022 foi afetado por essa vulnerabilidade. E não menos importante, os clientes também, versões 10 do Windows e a versão 11. Então é, por favor, né, a gente pede né, encarecidamente aí que vocês, clientes, parceiros e colegas que estamos assistindo aí, se não aplicou esse patch, aplique o mais rápido possível. Né, obviamente, fazendo todo o ciclo de testes, né, validações ali, mas priorizem porque é muito crítico essa vulnerabilidade. Muito bom, Luciano. Lembrando que o Windows Server 2008 já não recebe mais patches de segurança nem no pacote aí de suporte estendido da Microsoft, né, que você paga para receber patches de segurança pós ciclo de vida. E Windows Server 2012, qualquer versão, só vai receber no pacote estendido aí de patches de segurança. Né? Então, se você fez a contratação do Extended Support da Microsoft, você vai receber o patch. Se não, ambos os sistemas já estão fadados a essa exploração. Prato cheio para atacantes, mas também para pentesters, né? porque é uma vulnerabilidade também interessante aí de, de se explorar em um pentest. Né? Mas com certeza nós não queremos isso. E eu te pergunto, Luciano, se teve alguma vulnerabilidade, além das que nós citamos até agora, que você achou interessante, que você queira compartilhar conosco? É, tem mais uma, sim, o Eric, que é do Windows também, mas no Hyper-V. Né? Ela permite um RCE, né? é bem interessante também. Porque o atacante é bem parecido ali ao tipo da modus operandi, mas ele precisa ter acesso à rede né, para fazer essa exploração. Só que nesse cenário, ele exige uma complexidade maior do lado do atacante. Ele não necessita ter os acessos privilegiados ou a interação ali do usuário final, mas ele precisa ganhar um acesso restrito à rede para complementar o ataque. Né? Então, é, apesar de ela ser crítica, ela, comparada à anterior, ela não é tão. É, assim, um altíssimo criticidade, vamos falar assim, né? Mas nós não podemos descartá-la aí de correção, porque se ela foi apontada pela Microsoft como crítica, é porque ela pode, obviamente, a gente fala assim, evoluir, né? Com, com alguns é, movimentos aí. A gente tem que lembrar, né, pessoal, até trazendo um ponto adicional aqui, que muitas vezes o atacante ele faz os, os ataques laterais, né? Ganha um outro sistema e aí ele complementa o ataque numa outra vulnerabilidade que ele consegue explorar. Porque muitas vezes tem vulnerabilidade que exige que o atacante tenha acesso local, acesso root, enfim, né? Mas quando ele faz um movimento lateral, ele consegue ter um outro tipo de acesso e privilégios no host que ele está fazendo esse movimento. né? E aqui nesse cenário, é, os sistemas afetados de servidores são Windows 2019 e 2022, né? São menos servidores afetados. E na parte de cliente, o Windows 10 e 11 também. Então é, o, o ambiente né, é menor, mas fatalmente, quem já está mais atualizado no seu parque, tendo Hyper-V, tem que tomar um ponto de atenção aí e verificar se tem essa vulnerabilidade no ambiente e corrigir o mais rápido possível também. Isso mesmo, obrigado Luciano pelos pontos. Fica aí o dever de casa, né, para todos os analistas de infraestrutura, gestores de, de ambientes de tecnologia. E se você precisar de apoio para tanto atualizar o seu ambiente, gerir as vulnerabilidades e criar um programa efetivo de gestão contínua de vulnerabilidades, pode nos acionar que a Next4Sec entre uh, um, um dos seus serviços é a correção e a coordenação aí. De equipes em gestão de pets, tá bom? Muito bem. Continuando a falar de Microsoft, mas agora partindo para um tema um pouco diferente, tá? Então, a Microsoft anunciou que a partir do dia 9 desse mês, tá? Então, dia 9 de janeiro, foi encerrado o chamado suporte mainstream do Exchange 2019, tá? O que é que isso significa, tá? Então, não fiquem assustados ainda, né, por enquanto. Futuramente pode ser que você tenha que passar por uma migração, mas basicamente a Microsoft ela não fará mais correções de bugs e mudanças de design para o Exchange Server 2019. Tá? A partir de agora nós estamos na janela em que apenas patches de segurança serão lançados, tá? Isso vai se dar aí uh, por mais algum tempo, tá? E basicamente a Microsoft ela vai lançar dois pacotes de correção aí por ano. Tá? Basicamente, é essa nova agenda aí de patches de segurança para é, o Exchange 2019. Tá? Isso nós estamos informando para que os administradores que utilizam, sejam fornecedores, né, em terceiros, ou mesmo internamente, façam o planejamento efetivo da migração para a Exchange Server. É, em ciclo de vida ativo, né? Porque com a saída do mainstream, pode ser que você não seja afetado na parte de patches de segurança. Mas com certeza, a falta de correções de bugs é, pode fazer com que você sinta a necessidade aí da migração para uma plataforma mais atual, tá? E aí, um dado interessante também aqui de tratar sobre isso é que o Exchange 2019 vai receber, em novembro desse ano, TLS 1.3, tá? Eu achei interessante trazer isso, porque TLS 1.3 é, já é conhecido há algum tempo, mas só agora que ele vai estar entrando no Exchange 2019. Tá? Então, curiosidade aí, os, mais, os que têm mais conhecimento aí de literaturas de cibersegurança é, vão ver que a fundo. É o único TLS que se considera hoje totalmente confiável. Né? Então, SSL nós já entendemos que ele possui vulnerabilidades que podem ser exploradas e o TLS 1.1 e 1.2 também não se tem a confiança que se tinha há alguns anos. Tá? Então, é um dado interessante de nós conversarmos aqui e deixa aí no seu radar que em algum momento esses servidores é, podem parar de receber suporte. Né? Então, se você. Estava planejando uma migração para Exchange 2019, vindo de versões anteriores. Por favor, faça para uma versão mais atual, porque senão você vai fazer a sua migração e já vai estar caindo num sistema que uh, já está num, num gráfico aí de descendência já, tá bom? Muito bem. Seguindo em frente, tá? Falando um pouco aqui de Ubuntu. E Apple, tá? Ubuntu lançou uma série de correções para Linux, não só o Ubuntu, a Red Hat, o Linux Kernel recebeu patches de segurança, tá bom? E nós vamos conversar um pouquinho sobre uma vulnerabilidade específica para sistemas operacionais Linux, mas que ela também pode ser explorada em Windows, em Mac OS, mas principalmente em sistemas operacionais Linux, tá? Mas antes disso, uh, até para informar a todos, a Apple ela não corrigiu falhas de segurança no período de 19 de dezembro em diante, tá bom? Então não houve lançamentos aí de correções de segurança, exceto patches de funcionalidades, tá? Funcionalidades aí para Apple, uh, para Apple Watch, para iOS e para macOS foram feitos lançamentos aí de de patches, mas não com correções de vulnerabilidades, tá bom? Tudo isso que a gente está falando você pode acompanhar é, no site da Apple, no site da Ubuntu, no site da Red Hat. Se você fica em dúvida de como nós coletamos essas informações, tá? Assista a edição de outubro do ano passado do Patch News que nós mostramos como é feita a coleta e a investigação de todos esses lançamentos de patches de segurança, tá bom? Mas fal falando agora de, de uma vulnerabilidade muito interessante, tá? No dia 4 de janeiro foi identificada uma vulnerabilidade chamada Terra tá? E ela afeta mais de 6 milhões de, de dispositivos que utilizam SSH, tá? E essa vulnerabilidade ela foi dada como crítica, tá? E ela permite aí que atacantes, eles cuidadosamente consigam modificar o handshake aí, né, o início da comunicação, uh, da comunicação entre o server e o client, tá? Então, eles modificam aí o three-way handshake e isso permite que eles façam a interceptação aí do tráfego SSH sem ser detectados, tá? Então é um, é um ataque bem interessante, como eu falei, afeta 6 milhões de ativos a esse segundo relatório do Shodan. E é, como nós utilizamos no dia a dia a SSH, fico alerta para fazermos as correções o quanto antes, né, Luciano? Tem algum ponto que você quer trazer em relação a essa vulnerabilidade? Fica à vontade. É bem interessante, né, você falou dos números, né, 6 milhões, né? Me chamou a atenção lendo o artigo ali. Que desses 6 milhões, 3 milhões é dos Estados Unidos, né? Então, 3 milhões de, de exposições ali, de ativos, né? Que são afetados diretamente. Então, assim, metade do, do, do sistema afetado globalmente é nos Estados Unidos. Então, isso demonstra, né? Que, que assim, a gente né, brinca assim, mas tem muita coisa direcionada aí, né? De ataque na ação, né? Aqueles, aqueles ataques estruturados, né? Avançados. Então, é um alerta que a gente. Mesmo aqui no Brasil, a gente não pode descuidar, baixar a guarda, né? Porque é uma coisa que é do dia a dia, como o Eric disse, né? O SSH, quem não usa SSH, né? É impossível ter uma empresa que não utilize SSH. Então, assim, muita atenção nesse ponto aí e coloque um radar aí para correção o mais rápido possível, né, pessoal? Exatamente. Né? E aí, você pode estar pensando, ah, eu estou tranquilo, eu estou na AWS, eu estou no Ever, né? Então, cuidado, pode ser que você esteja hospedado nos Estados Unidos Exatamente. e esteja incluído aí nessa lista. né No Brasil, a quantidade é menor, tá então, nós estamos falando aí de menos de 300 mil servidores, mas ainda assim é um número muito grande, tá? Realmente é porque a infraestrutura de servidores no Brasil é menor, tá? É, isso por quantidade, né? Então não significa que você não esteja exposto. A melhor forma é efetivamente validar a versão do seu, é, do seu serviço SSH, tanto servidor quanto cliente, e ver se ela é vulnerável a essa falha de segurança. Né? E manter atualizado, tá, pessoal? SSH e atualizar não dificilmente vai gerar problemas, e impactos aí para o ambiente, né? Não por isso você vai deixar de fazer os testes aí a homologação mas não estamos falando de um serviço como RP ou banco de dados que tem muito mais impacto aí eh, no seu sistema produtivo tá bom muito bem seguindo em frente tá e agora falando um pouquinho agora de tecnologias que são usadas para gestão de ambientes eh, enterprise ambientes de empresas tá a event. Ela é uma empresa que tem um EPM. Tá, o que é um EPM? É um software de gestão de endpoint. Tá, então instalação de apps remotamente, acesso remoto, auditoria de software todas as ferramentas que um time de TI pode utilizar ali compiladas em uma plataforma é, existe essa sigla para identificar como EPM tá e ou, há uma falha de segurança que foi corrigida tá então muito importante que você permita se você tiver no seu ambiente é, event mas foi identificada uma falha de segurança que permite que atacantes não autenticados eles realizassem ali uma série de explorações tá bom, então é uma vulnerabilidade de baixa complexidade tá, não requer privilégios elevados, não requer interação do usuário e se explorado um atacante ele conseguiria por exemplo, fazer SQL Injection, é, até fazer solicitações SQL em servidores de banco de dados, tá tudo isso foi o próprio relatório da Event que, que apontou e nós trouxemos aqui como alerta, efetivamente, para que as ferramentas que você tem no ambiente de gestão de endpoints também estejam atualizadas. Tá? Então, se nós olharmos os últimos três anos, ataques desse tipo são muito comuns, tá? E aí são ataques aí de supply chain, né? De de cadeia de fornecimento, por exemplo na SolarWinds. Então nós tivemos aí nos últimos dois anos dois ataques muito grandes na SolarWinds que afetaram milhares de dispositivos Do mundo todo. Agora nós temos esse da Event, né? Então é muito importante que as suas ferramentas de gestão de endpoint estejam atualizadas e em dia, tá bom? E Luciano, você tem algum ponto que você acha interessante comentar sobre uh, essa vulnerabilidade também? Fica à vontade. Sim, tem dois pontos que eu acho que é interessante destacar aqui, né? Que além de tudo que você comentou ali sobre a questão do SQL injection, né? Que pode ocorrer, é, isso pode se agravar se no servidor de configurações ali do, do, do sistema ele tiver o SQL Express, né? E aí isso pode levar a um RCE. Então, é, é, e assim, geralmente esses sistemas nativamente eles são instalados, né, com o Express, porque não tem um custo ali de licenciamento, aquelas coisas todas, né, para manter a base de, de dados ali. E um outro ponto que eu acho que é interessante destacar aqui, que no artigo ele comenta que existem mais de 40 mil empresas. Eu imagino quantos milhões de clientes são clientes desse da Ivante, né? Então, assim, 40 mil empresas em torno do mundo fazendo a gestão de ativos é muita gente, né? Então, assim, fatalmente acredito que teremos alguns colegas aqui que utilizem essa solução, né? Então, se você Sim. é um deles, tome, tome atenção aí né, e corrija essa vulnerabilidade que já tem o patch aí que resolve esse problema. Exatamente. Com certeza, são correções extensas, né? A gente está falando de nível enterprise, então Podem ser é, muitos dispositivos aí que utilizem o event, mas fica a recomendação das correções, né? Muito bem. Um outro tópico aqui que nós queremos é, apresentar para vocês, tá? É, com a chegada agora do início do ano é muito comum é, no fim do ano as empresas elas fazem um relatório de previsões para o, o próximo ano né então saem as previsões ah previsões de principais ameaças para 2024 né? o que você deve estar atento em relação ao ano de 2024 isso é bem comum é, por exemplo da CrowdStrike da Sentinel One da Trend Micro Sofos, todas as grandes empresas aí de Uh, Endpoint Protection fazem esses relatórios, tá? Mas também no, no fim do mês passado, no fim de dezembro, a E7 ela fez o relatório das principais ameaças de 2023, tá? Então, o que mais afetou as empresas ali, em especial no segundo semestre de 2023, e uh, esse relatório foi bem detalhado, né? falando vários tipos de ameaça, falando Regiões do mundo, etc. E eu convido o Luciano aí para nos apresentar os principais pontos que ele achou interessante e que valem a pena compartilhar com vocês. Legal, Eric. Eu acho que é legal né, o pessoal depois ler na íntegra esse material, porque é bem rico, né? Ele é extenso, aí tem 42 páginas, mas vale a, a cada página lida aí, com certeza. Né? Então. Trazendo ali no início, ele comenta sobre um aumento significativo né, de spywares nos dispositivos Android. Né? Teve também desativações de redes botnets de IoT. É, um ponto interessante para destacar: que foi é, que trouxe o relatório é sobre o Chat GPT. Né? Com o hype né, do, do uso do, do nome, os atacantes estão registrando domínios maliciosos para fazer ataques direcionados aí para clientes, né? Justamente para fazer roubo aí de criptomoeda, fazer ataques de ransomware, de, de enfim. O, o relatório também, ele fala de, de um aumento significativo do phishing, né? Então, quem acha que o phishing morreu, ele está vivo e muito forte aí atacando continuamente as empresas é, e usando, obviamente, é, engenharia social sofisticada também, né? O relatório também fala de novos tipos de ameaças, né? Trazendo aí é, mais detalhes para vocês, mas é importante destacar aqui que é importante que as empresas tenham a necessidade de uma vigilância constante, né, desde a atualização que é o foco aqui do, do, do tema, mas outros focos também de é, ter um processo de hardeningização no ambiente, ter monitoramento, ter é, todo um processo ali para garantir que você tenha camadas de proteções, não somente uma camada, um, uma proteção no seu ambiente. O relatório ele, ele fala também do um aumento significativo de ataques avançados, né, utilizando novos tipos de malware. Então os atacantes têm utilizado as técnicas avançadas para através de malwares comprometer ambientes é, de clientes aí. É, Ele fala também dos riscos, né, que, que isso pode fazer para as organizações e ele enfatiza que para que as empresas é, aumente, né, a, a defesa cibernética por, por causa da esse movimento digital, né? A digitalização né, com pós-pandemia trouxe uma grande exposição para muitas empresas que anteriormente não tinham né, essa presença online. Né? E para fechar ali, o relatório ele, ele fala sobre é, a necessidade né, de você ter um investimento contínuo na tecnologia e na segurança da informação, desde a educação do usuário final até o próprio profissional de TI segurança, né, com as boas práticas de segurança. E o relatório ele faz um apelo ali no final, falando que é necessário que exista uma colaboração global de compartilhamento de conhecimento. Né? Qual que é o propósito disso? Trazer mais defesa né, e eficaz contra essas ameaças que são constantemente em evolução. Então é importante que vocês observem aí, olhem esse material, tem bastante informações detalhadas ali, tem gráficos bem interessantes ali para vocês até usarem apresentações. É um documento público, né? Depois ele será compartilhado o link com vocês aí. E é isso, Eric. Muito bem, Luciano. Muito bem. Achei interessante esse relatório, tá? Eu gostei bastante aí da sua explicação. E eu destaco aqui um trecho. Que eu estava fazendo a leitura que falava sobre como a inteligência artificial ela está tendo um papel nos dois lados, né? Então você tem um papel muito grande. Uh, na inovação tecnológica, isso está sendo utilizado em cibersegurança, mas os atacantes eles também estão utilizando extensivamente inteligência artificial para ataques. Inclusive, foi observado um aumento, e é um termo, eu gosto bastante desse termo, que é o script kid, né? Que é aquele é aquela pessoa que está estudando é, conteúdo de red team, estudando técnicas de pentest, né? ela não é suportada, ela não faz parte de uma organização ciberterrorista, não faz parte de um nation state, né, de um ataque direcionado de nação, mas é uma pessoa que, às vezes, sozinha, ela se identifica com, com grupos de ciberterroristas e ela começa a aprender como fazer ataques e executar nas organizações. E, com o aumento da IAI essas pessoas estão aumentando, porque agora é literalmente mais fácil realizar ataques, porque com a inteligência artificial é, que nós estamos vendo, é muito possível é, você solicitar para ela elaborar ali um ataque, tá? Então, antes nós já tínhamos as provas de conceito, né? Então, você consegue pesquisar na internet isso na Surface, né? A gente falou da, da vulnerabilidade de SSH, né, o Terrapin. Você consegue colocar ó, prova de conceito Terrapin e tem o passo a passo de como utilizar o Terrapin. Agora, com a AI, você consegue já ter o script pronto de execução. Você não precisa... É, aprender detalhadamente como, uh, como executar, e isso permite que mais ataques ocorram. Tá? Então, uh, não só do lado de inovação a inteligência artificial está, mas também do lado de ameaças. Né? E você comentou que eu achei bem interessante é que a engenharia social também está mais complexa por conta da inteligência artificial. Né? Então, antigamente você recebia um texto uh, em português feio o é, que você percebia que era falso ali e hoje com a inteligência artificial os atacantes eles conseguem é, elaborar é, phishings com a capacidade maior de convencimento para o usuário né tema bem interessante também estou gostando bastante da interação aí estou vendo que várias pessoas estão interagindo obrigado aos que estão nos acompanhando aí e é realmente é, um trecho ali que alguns comentaram né que realmente é, o número de de ataques estão aumentando porque cada vez mais pessoas com menos conhecimento de tecnologia, de segurança da informação conseguem realizar ataques, tá bom? Bom, foi isso que nós separamos aí para conversar com vocês. Caso alguém tenha alguma dúvida, algum comentário, pode colocar aqui no chat. Nós vamos conversar um pouco com vocês nesse momento, tá bom? Então fica aberto aí para interação. Mas em especial eu quero agradecer aí Uh, a presença do Luciano conosco. Eu acho que uh, vai somar bastante também nas próximas edições do PET News. Teremos uh, muitas conversas interessantes com o Luciano, não só no PET News, mas também em outros webinars que a next 4 vai fazer durante o ano de 2024. Então, se você nos acompanha, Fica de olho nas redes sociais, no LinkedIn, no Instagram, que nós estaremos anunciando todas essas edições de webinars do ano de 2024. Legal, Eric. Obrigado aí pelo convite. Né? É uma honra estar aqui com você e com, com o pessoal aqui, com os clientes, né? os parceiros. E fiquem à vontade aí para me contatar nas redes sociais, né? Para quem não me segue, é fácil me achar ali. E eu tenho o maior prazer em ajudá-los aí. E espero que nos próximos webinars vocês possam estar aqui presentes e convite os amigos também, né? Interessante aí. Coloca o um amigo ali do lado, manda o link, né? arrasta para cima, né? dá o like e vamos para cima. <laughs> Muito bem, isso aí, pessoal. Muito obrigado por acompanhar mais essa edição aí do Pet News e nos vemos na próxima edição, aí, Então, save the date, em fevereiro o Pet News ele vai ser no dia 15, tá bom? Então, dia 15 de fevereiro teremos a nossa edição do Pet News. Save the date, vem com a gente e continuem continuamos avançando. Muito obrigado, pessoal. Até a próxima. Até a próxima, bom dia a todos.